Bem-vindos ao canal do Perito Animal. No vídeo de hoje, nós vamos te ensinar a preparar uma receita para gatos bem simples, saborosa e nutritiva. São os muffins de salmão. Para essa receita, você vai precisar de um ovo, duas latas de patê de salmão, queijo com pouco teor de sódio, uma colher de farinha de trigo. Agora que você já tem todos os ingredientes, é hora de começar. E vamos esquentando o forno, pré-aquecendo a 180 graus. Depois, já podemos misturar o patê de salmão com o ovo e a farinha. E se você quiser, você pode acrescentar na receita uma colherinha de cúrcuma, já que os gatos adoram esse tempero e ela também é um ótimo anti-inflamatório natural. Agora vamos untando com azeite as forminhas e colocar a massa até que elas ocupem 3 quartos da sua capacidade. Quando os bolinhos assarem, é só tirar do forno, deixar esfriar e oferecer ao nosso gato como recompensa ou um prêmio. Vale lembrar que o salmão é um dos peixes mais ricos em ácidos graxos e ômega 3. Isso favorece a saúde cardíaca, tem propriedades anti-inflamatórias, ajudam a prevenir a aparição de determinados tipos de câncer e fortalecem o sistema imunológico. É por isso que tudo bem o nosso gato consumir esse muffin de vez em quando. Ele é tão gostoso e nutritivo quanto uma porção de peixe com um pouquinho de azeite. E você ainda pode misturá-lo com a comida. Gostou da receita? Se sim, não se esqueça de curtir o vídeo e deixe o seu comentário. Ah, e se inscreva no canal também para acompanhar os próximos vídeos. Até o próximo vídeo, peritos!